O stand que a Croquis criou para Nestlé nessa edição da APAS é uma imersão em propósito, em essência e em valores. E aí, para materializar esses conceitos, escolhemos um ícone que é super forte, a árvore. A árvore é o quê? É o símbolo do ciclo da vida, que traduz a essência da marca. Então, todas as áreas do estande estão interligadas pela copa frondosa dessa árvore, que passa a ideia de conexão e acolhimento.